E aí? No tempo do cativeiro, quando o senhor me batia, eu rezava pra Nossa Senhora, meu Deus, como a pancada doía. No tempo do cativeiro, quando o senhor me batia, eu rezava pra Nossa Senhora, meu Deus, como a pancada doía. Trabalhava na lavoura, no açúcar, no cinzal, nego era chicoteado no velho tronco de pau. Quando cheguei na Bahia, a capoeira me libertou e até hoje ainda me